Nós estamos de volta com todo o seu. Ó, semana passada, nós recebemos esse expert em Feng Shui, que é meu querido amigo e nosso parceiro aqui no Todo Seu de tanto tempo, que é o Franco Guizetti. E a arte milenar de harmonização energética dos ambientes é o Feng Shui. E hoje nós vamos retomar, que não deu tempo para falar de tudo, eu pedi para ele, ele voltou, quer dizer, honrou a sua palavra. Nós vamos retomar o que nós começamos, né? Para deixar a sua casa mais leve, com energias boas, tudo fluindo muitíssimo bem. E eu estou aqui, ó, mais uma vez falando, muito bem-vindo de volta, Franco Guizetti, meu irmão. Obrigado, dá um beijo. Eu que agradeço. Bom, então, o que eu quero falar é o seguinte. Antes de mais nada, repetir aquela história que eu fiz para você, aquela pergunta, que existe há pelo menos 3 mil anos. De 3 a 5 mil. Putz. Mas o que isso significa, gente? Tanto tempo? Eu vou te contar uma outra história. Conta. Existe, o que eu estou falando não é uma certeza, mas existe um outro tipo de Feng Shui, que é o chamado Feng Shui indiano, Vastu. É mais antigo ainda. E tem aquele da bússola também? Não, aí nós temos divisão. Nós temos escolas de Feng Shui. Então você tem a escola da bússola, que você usa a bússola para aplicar o baguá, mas a escola tradicional, que eu também uso. Tá. Existe a escola do baguá, que usa a porta de entrada como orientativo. Tá. Mas existem muitas escolas novas que a gente tem que só tomar um certo cuidado para ver se realmente é uma escola que a gente pode confiar. Mas a escola da bússola, a escola tradicional, a escola do baguá, são escolas que você aplicando dá certo. São clássicas. Clássicas e modernas. Que a gente também tem que ver uma coisa. Nós estamos evoluindo a cada dia. Então a gente tem que aceitar também as mudanças. Mas, por exemplo, uma coisa que eu sempre falo para os meus alunos quando eu dou curso. Se você for trabalhar com Feng Shui, eu recomendo você trazer junto a geobiologia, ou seja, a radiestesia. Então, aí você tem o pacote completo de dizer, esse ambiente residencial e comercial está com uma energia show. E se tiver um problema, que a gente chama, a gente dá uma cura. Tá? Então se tiver que dar uma cura, a gente vai ver qual é a melhor cura para aquele problema que está acontecendo. Ou pela radiestesia, ou pelo Feng Shui, ou pelos dois. Perfeito. Bom, semana passada nós falamos sobre quarto, falamos sala de jantar, falamos que sala de estar também. Sala de estar. Quem quiser ver, inclusive, é só entrar no nosso canal, no YouTube, que é youtube.com/programa todo seu. Está tudo inteirinho. Bom, agora vamos, na minha opinião, para o melhor lugar da casa, que é a cozinha. Com certeza. Tá. O que ela representa no Feng Shui? Prosperidade. Prosperidade? Prosperidade, abundância, riqueza. Oh, beleza. União das pessoas. Quem que não gosta de se reunir na cozinha? Não ou na conheço copa? Quem não goste disso. Tomar um cafezinho. Adoro ficar na fazer. Cozinha. Hoje adoro. Hoje em dia você tem tanto apartamento como casa, não existe uma parede divisória entre cozinha e sala de jantar. É, o pessoal derruba tudo e fica uma coisa só. É, estão fazendo muito isso. É muito legal. O que está ali? Não deixa superfícies de madeira próximas do metal. Exatamente, porque a gente tem uma conjunção. Mas isso é muito. Isso se quebra muito facilmente, porque se usa muito elemento pedra, elemento madeira, ele usa muito elemento fogo, que dá uma continuidade na energia do ambiente. Geralmente as cozinhas elas são brancas e vêm muito com elemento metal. Tá? Tá. Então o que a gente aconselha é colocar bastante cor. Por exemplo, o que é muito legal? A gente colocar uma planta, uma flor. Isso representa o quê? Vivacidade, representa energia em abundância e energia em movimento. Aproveitando que nós estamos na Páscoa, eu trouxe essa flor, esse girassol, por um motivo. Helianthus annuum. Tem um motivo. Qual é? O girassol é a flor da Páscoa. Não sabia disso, Franco. É um símbolo de Páscoa. O girassol, ele olha para o sol. O girassol olha para o sol, ou seja, ele vai atrás do sol. Da mesma forma que nós vamos atrás de Cristo na Páscoa para renascer. Sensacional. Então, essa é a ideia que a gente tem de usar a planta girassol. E aproveitando o momento, aqui eu fiz uma combinação de planta, ser vivo, pedras, que também traz energia, seres vivos, só que eu não vou trazer para o ambiente uma terceira figura, vamos colocar assim. Que seria? Os animais. Tá. Para trazer energia para os ambientes. O que você está fazendo aqui, Concheta? Você está ouvindo? Está prestando atenção. Ah, está prestando atenção. Ele está ensinando. Eu sei. Franco. A senhora está bem? Outro Patrícia, só podia. Mas, belo, né?
Não, eu pensei que você estava falando das plantas. Sim. Eu queria saber, essa coisa de planta é muito importante. Sim. Né? Os lugares e o tipo de planta. Você estava falando uma coisa tão linda do girassol. Sim. Por exemplo, o avenca, não? Avenca, Madonna minha, tinha uma amiga minha, um dia ela chegou na minha casa e falou... Você tem avenca dentro de casa? Morreu. No dia seguinte, secou tudo. Não, quem morreu? A planta ou a amiga? Não, a planta, não é. Não, ela não. Falou da planta. Quase que ela morre não. Também. Não, é ruim ter avenca em casa? Né? Imagina, não tem não nada vai, a ver. Né? Isso é aquilo que você me perguntou a semana passada, dos pés para a porta, da cama. Eco, é. É crença, é crença. Ah, tá. Tem gente que fala, samambaia na entrada. Essa samambaia cai, óbvio, cai. Não pode porque a vida fica negativa. A tua vida não fica negativa pela tua cabeça, não é pela planta. Aí tá no seca pimenteira, deve falar nisso. Seca pimenteira. Exatamente. Mas acontece, hein? Sim, só que tem um detalhe. Lembra dos animais? Lembro. Lembra dos animais? Eu tenho 5 gatos adotados, tá? É. São os meus vira-latas lindos. Você tem os cachorros. Tem um monte. Tá bom, deixa eu fazer uma pergunta. Teu cachorro já passou mal com alguém que foi em casa? Já teve essa história? Eu acho que já, né? Já. Tem uns que nem aparecem, uhum. Não é? Eu tenho um cachorro lá que... Olha, ele... E um gato que subia na árvore, quando chegava uma... Tivemos que dar, inclusive, o gato que foi adotado, porque muito cachorro e um gato só ia ser complicado. Mas tem um cachorrinho pequenininho que ele não... Tem certas pessoas que vão lá e ele, ó... Por que será, né? Não sei, sei que ele não gosta. Gato, cachorro, criança pequena, vê coisas que a gente não vê. Posso contar uma outra história? Pode. Rápido? Eu tenho também galinha e peixe. Exatamente. Tem gente, eu conheço gente que recebeu gente em casa, o peixe morreu. Uau! Opa! Então, opa! Mas tem um lago. Acontece. Não, pera um pouquinho. Aí nós estamos falando de um peixe num aquário. Não, eu tenho um lago. Eu tenho 5 gatos. Peixe grande lá. Eu tenho 5 gatos adotados. Eu dou até uma dica: adotem gatos, adotem cachorros. Sim. É muito legal. Sim. A minha mulher foi num compromisso há um tempo atrás. Ela chegou, ela foi, tranquilo. E os meus gatos, abriu a porta, estão 5 assim. A minha mulher abriu a porta, ela estava super feliz que ela foi nesse ambiente. Legal, tudo. Não sei o que ela trouxe. Não sei o que estava com ela. O maior, o Jota, que é o nosso gato tigrado, olhou para ela, se enfiou debaixo do sofá e para tirar ele. Olha. O que acontece? Nós vivemos num mundo de energia, mas mundo de energia e o mundo espiritual é muito paralelo. E ela mesmo falou, meu Deus, o que foi que eu trouxe? Eu falei, eu não sei. Mas tivemos que fazer todo um trabalho na casa. Fizemos uma limpeza energética na casa. Essa olha, é a verdade. Você tá? Que é craque em Feng Shui, imagina. Tá? Mas graças a Deus o cachorro está bem, minha mulher está bem, mas está tudo bonito. O cachorro não, perdão, o gato. Está tudo tá. Em ordem. Mas acontece muito. Tá bom. Então, em plantas também. Por exemplo, um cacto, aí depois você usa objetos. Cacto ele não gosta. Você... Não, pode. Você pode ter qualquer planta. Você pode ter qualquer planta que você... goste. Não vá colocar coisas que você não gosta. Ah, tá bom. Tá bom? Então agora, a energia bate quando isso, gosta. Isso. Agora, o único lugar da casa que nós temos que tomar cuidado com plantas é banheiro, que a gente vai falar daqui a pouquinho. Ah. Porque o banheiro é energia yin. Plantas que caem são energia yin. Eu brinco e falo que plantas no banheiro tem que tomar Viagra. Tem que ficar sempre em pé. Tá? É uma brincadeira que eu faço pra lembrar. Tá? Mas plantas no banheiro, qualquer tipo de botar planta... Botar um coqueiro dentro do meu banheiro. À vontade. À vontade, mas qualquer planta. Ok, eu vou me mandar porque senão você vai... Eu vou estourar sua parte de novo. Eu volto de novo, eu volto aqui. Tchau. Obrigado. Bom, então é bom, você parou dizendo antes da Concheta entrar, que era bom ter na cozinha flor. Flor. Porque é tudo branco e metal. Exatamente. Então, o que é legal? A gente trazer para qualquer a cozinha cores. Tá. Então, se você conseguir trazer uma... Conseguir não, consegue-se. Claro, uma claro. Planta, uma bonita flor, usar a decoração colorida. Com frutas coloridas. Exatamente. Tá. Tem um pessoal que fala assim, mas não pode colocar muita cor na cozinha que vai abrir o apetite. Ah, cai fora, imagina. Apetite meu abre em qualquer coisa. Com certeza. Então, não pode colocar na cozinha, mas vai na sala, tem um vermelhão lá. Então, não. E pode usar vermelho, hein, gente? Pelo pode, amor de Deus, claro, tá? Claro. A cores... É excelente. Eu estava vendo ali, naquela planta, que o fogão está posicionado longe ali. Certo. Longe da geladeira.
Mas por quê? E da pia, por quê? Muito simples. Fogão é elemento fogo. Tá. É prosperidade. O fogão é o Oconcourt. Ele é o que ganha o Oscar na cozinha. Ele é conhecido como cofre da casa. Porque no fogão a gente acende o fogo e a gente cozinha, prepara os alimentos que vão nos energizar. Certo? Água da pia e da geladeira. A geladeira também é considerada elemento água. Mas o que mais me chama a atenção, e eu tomo cuidado, é não tenha o fogão perto da pia. Colado um com a outra. Por quê? A água briga com fogo, a água vai querer apagar o fogo, prosperidade. Só que... Tem uma medida de distância um do outro? Mas, o mais longe possível. Por exemplo, o fogão aqui e a pia ali, 1,5 m a 2. Tá. Mas hoje, todos os lugares que eu vou, geralmente em apartamentos, é grudado. O que eu faço? Põe uma planta. Tá. Uma planta, põe algo verde, põe algo de madeira, porque é a simbologia de 5 elementos no Feng Shui. Fogo alimenta madeira, água alimenta madeira, que alimenta fogo. Resolvemos o problema. Bom, uma outra coisa, você falou da prosperidade que a cozinha pode trazer. Certo. Agora, se a pessoa quer melhorar, vamos dizer, a riqueza da sua vida e tal, no escritório... Como é que ela deve focar isso? Como é que deve ser a distribuição dos elementos? A gente procura colocar, quando a gente tem um escritório em casa, ou mesmo um escritório no serviço, a gente procura colocar a mesa de trabalho numa posição que eu enxergo toda a sala, se possível. Uhum. Tá? Geralmente são salas de diretores, gerentes e chefias, ou na minha casa. Por quê? Porque eu tenho controle do que é está acontecendo, chama-se posição de poder. Encostar a cadeira... Ou colocar uma cadeira de encosto alto, ou colocar a cadeira encostada na parede. Por qual motivo? Poder. Tá? E colocar no ambiente tudo aquilo que é ligado à sua profissão ou ligado à sua carreira. Então, uma agenda de trabalho, colocar contatos, os produtos que você vende ou os serviços que você vende e todos os símbolos de prosperidade possível. Exemplo, esse Buda aqui, esse e esse Buda, são os Budas da prosperidade. Então, os Budas dourados, que representa a prosperidade. Tá. Colocar o sapo da prosperidade. Sapo com a moeda na boca. Uma moeda na boca, é bem-vindo. Colocar moedas chinesas, símbolos de prosperidade. Tá? Tá. Detalhe, você sabe por que a moeda chinesa ela é... Tem um furo? Tem um furo? Não. Não. Deixa eu pegar uma aqui. Essa não é furada, mas vai me ajudar. Bom, o círculo representa o divino. O círculo representa a divindade ou o cosmos. O quadrado da moedinha representa a terra, representa o nosso plano terreno. O divino energizando o terreno. O cosmos mandando energia para nós, seres humanos, para energizar. Tudo tem uma simbologia, Tudo tem uma Franco? Simbologia. E se a gente acreditar nessa simbologia, a gente vai trazer muita riqueza e prosperidade para a nossa vida. Mas nós temos que ser prósperos também, mentalmente. Agora vamos para o banheiro, Opa. Que todo mundo fala do banheiro, diz que são ladrões de energia. Sim, né? Sim. Pra mim, e são mesmo? São. Para mim, quando eu pego uma planta de uma casa, a planta de um escritório, a planta de uma empresa, a hora que eu vejo o banheiro e o lavabo, eu enxergo um ralo ali. Porque eu tenho a energia entrando, o que o Feng Shui faz? Estuda a energia que entra no ambiente residencial e comercial e essa circulação. Quando a energia entra no banheiro e o lavabo, ele... Suga. Por quê? Qual a função do banheiro? Eu entro no banheiro para tomar banho, usar a privada para fazer minha higiene. Tudo sai para fora, tudo sai através da água e dos canos. Então, tudo que entra, sai. Entra energia, teoricamente, a energia sai. Então, são ladrões de energia. E como é que faz para corrigir isso? Porque todo banheiro tem ralo e todo banheiro tem vaso sanitário. Tudo tem uma solução. Primeira coisa, manter a porta do banheiro mais fechada possível, principalmente em suítes. Por quê? Se a porta do banheiro ficar aberta, vai roubar a energia da suíte e vai roubar a energia das pessoas que ali estão dormindo. Toda vez que for dar descarga, baixa o tampo da privada. Tá. Ok? Os ralos do chão, cobrir com um tapete, usar aquele tampo abre e fecha. Evite usar a cor preta e azul no banheiro. Por qual motivo? Preto e azul é a cor da água. Então, quanto mais água no banheiro, pior. Então, tira-se. Cores favoráveis para o banheiro. Marrom, terracota, cor de areia,
cor amarela são cores bem-vindas. E usar bastante plantas e flores, menos as plantas que caem, como eu falei agora há pouco para a Concheta. E colocar bastante verde também, ajuda a energia a subir. E também pode-se usar, tá ali na frente, pode-se pendurar uma esfera facetada, que é aquele cristalzinho, no meio da luz, no ponto de luz. Aquele cristal que é redondo, a divindade ou o cosmos faz a energia subir. Bom, nós estamos já encerrando, mas antes eu tenho que perguntar isso. Áreas externas, tipo varanda, quintal, jardim, tem que ter atenção especial para isso também? Tem. O problema maior dessas áreas são bagunça, acúmulo de sujeira, acúmulo de bagunça e distrato. Ou seja, esses locais, plantas, flores, não vou dizer um paisagismo, pode ter? Claro que pode ter. Mas cuidado em pôr plantas. Como a gente tem essas plantas aqui, olha que plantas bonitas que você pode ter no seu local. Um pequeno vaso, um grande vaso, não importa. Coloca esfera facetada, coloca sino dos ventos, coloca mandala, coloca plantas à vontade. Mas cuidado com bagunças. Em qualquer ambiente da casa, evite bagunça. Bagunça é sinônimo de prosperidade travada. Beleza. Franco, meu irmão, mais uma vez obrigado. Valeu, hein? Eu agradeço. Vou deixar, valeu. Meu contato rapidinho. Deixa lá, claro. Quem tiver interesse em consultorias e cursos de Feng Shui, www.almaserena.com.br. Beleza. Obrigado, queridão. Obrigadão. Bom, bonitinha, bonitão. É desse jeitinho que eu gosto de passar as minhas tardes, na companhia de você. Do começo ao fim. Amanhã a gente vai se ver na mesma praça, no mesmo banco, no mesmo jardim.